um homem cercado de caos por todos os lados. Não pode ser. O Dante que provocou isso. É uma situação crítica, Neto. Acionar o alarme de abandono. Iniciar procedimento. Como assim abandono? Você é irresponsável. Tira daqui. Você é incompetente. Hoje, depois de Travessia. Onde a gente tá indo? Te ajuda. Pra onde a gente tá indo? Cala a boca, dirige. O último episódio da temporada. Você já percebeu a desgraça que você causa na vida das pessoas que se aproximam de você? Ilha de Ferro.